bunny. You can holler, you can even hammer, but if you break the rules, they'll put you in the slammer. It's double trouble if you break the law. Triple R at the door. He's here, he's there, he's everywhere, and when you need him, he'll be around. Trumpy, the master detective. Ollie. O grande detetive Droopy. Ah, eu também estou no show, sabia? Ah, o esquilo maluco! A gangue dos monstros. McMulty aqui no noticiário do canal 99. Acabei de saber com exclusividade que assim que Droopy e seu filho Triple voltarem de suas férias, o grande detetive planeja prender toda a gangue dos monstros, inclusive seu líder, o infame Blob Father. E agora eu, o grande Blob Father, desejo expressar meu agradecimento a todos por aceitarem o meu convite. Deixa eu fazer a chamada. Conde Krukula. É, ao seu dispor, meu camaradinha. Frank Nador. Aqui. Grande Blob Father. Crummy, McMúmia. Presente. E é claro, Zombina. Estou aqui, grande Blob Father. Agora vocês todos prestem atenção. Droopy manchou o grande nome de nossa bela organização e nos ameaça com a extinção. Um de vocês terá a oportunidade de recuperar nossa honra eliminando essa ameaça em particular. E será o Conde Krukula. Ah, maravilha! Isso vai ser muito emocionante. Aguarde, rapazes. Isso não é tudo, certo, Zombina? Isso mesmo, Blob e amigos. O Conde vai para... Droopland. Isso mesmo, Droopland. O grande novo parque temático em honra do nosso inimigo. Todas as despesas pagas pela gangue dos monstros. O pensamento positivo da gangue vai com você. Podemos ir na montanha-russa, papai? É claro, filho. Nada é melhor do que passar um bom tempo com os filhos. Segurança primeiro, filho. Coloque o cinto de segurança.